noite, meus amores. O programa Ideia Simples está no ar aqui pela AlTV e hoje, muito especial. Programa incrível, depois da Semana das Mulheres, continuamos em comemoração. Hoje eu tenho um convidado mega especial, vocês vão amar. Ele é modelo, empresário, ex-participante da Fazenda e apresentador. Aliás, eu descobri várias coisas em comum aqui, bater um papinho com ele. JP Mantovani já aqui com a gente. Gente, ó, vocês não vão se arrepender, fica comigo até o final, que o homem é bonito, inteligente, vocês vão amar. Já ele tá aqui com a gente. Mas antes, eu queria muito falar de uns amigos meus que estão lançando uma música hoje, carregado de amor, Renato e Giovanelli. Meninos, um beijo, muito sucesso pra vocês. Eu já amei, aliás, tem um pedacinho aqui, roda um pedacinho do som deles, do videozinho deles, que tá lindo, tá mara. Quem quiser conferir mais, aí corre no YouTube, né? No canal dos meninos, Renato e Giovanelli. Produção, já começamos, hein? É gente que a gente ama, chama pra junto da gente. Quem a gente quer bem, tem certeza que a vida pode ser maravilhosa a vida. Renato e Giovanelli, muito sucesso pra vocês. Vou esperar aqui, hein? Quero vocês aqui comigo lançando esse som aí, ó. Ah, muito sucesso pra vocês. Um beijo. E eu tenho que falar uma coisa pra vocês, que semana passada, em comemoração à Semana das Mulheres, eu tive presente em uma das instituições mais famosa e mais abençoada do Brasil e do mundo. Descobri que eles estão praticamente no mundo todo, graças a Deus. Eles estão aí para ajudar muita gente, muitas crianças. E eu recebi homenagem, até homenagem. Dá uma olhadinha aí. Olha, é o seguinte, hoje nós temos uma visita que ela também é comunicadora, ou seja, ela também apresenta um programa de televisão no interior de São Paulo, em breve pelo Brasil. Oh, tá bem? Tá bem. Então ela veio hoje aqui, ela é esposa do Edson. Quem conhece Edson e Hudson aqui? Eu. Edson o quê? Edson e Hudson, quem conhece? Cantor? A dupla? Conhece sim. Então é o seguinte, ela veio aqui hoje porque nós estamos na semana do mês da mulher. Né? Ok? Então nada melhor do que nós homenagear, no caso, a ideia? Isso, sempre no dia no meio das mulheres. Tá certo, gente? Homenagem pra mim, meus amores. Nossa, eu tô até arrepiada aqui. Vamos lá? Um, dois, três, tá! Paiva Neto. Aí tem aqui a assinatura de todos vocês.
que isso aqui pode ter certeza que eu vou guardar pro resto da minha vida. Eu não sei nem mencionar o tanto de felicidade que eu senti em poder dar carinho para as crianças e mais, receber. Que homenagem linda, chorei horrores, me emocionei. E quero convidar todo mundo que está aí assistindo para ir visitar. Não é só ajudar, gente, a LBV é ajudada pelo mundo todo. Mas acho que o carinho, o amor, a atenção é o que vale. As crianças precisam disso e vocês vão se surpreender com tudo que tem lá dentro. A LBV realmente vale muito a pena. Obrigada, um beijo a todas as crianças com muito carinho. Obrigada, Edilson, Renata, que acompanhou, esteve me mostrando cada pedacinho da instituição. Amei, quero voltar. Não vivo mais sem LBV. Muito especial. E também, falando nisso, em homenagem, semana passada foi o nosso segundo encontro das SOFs, minhas lindas, papo de sofá. Aliás, quero todo mundo na live agora, já vou entrando, vai avisando aí geral que a Dinda tá aqui, tá? Esperando vocês, quero perguntas, beijo, vamos conversar pela nossa live aqui, já já nosso convidado especial. E teve nosso segundo encontro em comemoração ao Dia das Mulheres e eu tive presente. Olha só as fotos, que lindas, hã? Olha lá, quantas SOFs, quantas mulheres lindas, que arraso. Em agradecimento especial a todas vocês que amo muito, muito, muito. E a Sil Arruda, parabéns pra você. Meu amor, é seu aniversário hoje. Tô aqui pra te desejar toda paz, felicidade. Já falei com você antes hoje, mas eu queria muito tá aqui olhando para você e toda a mulherada do papo, minha SOFs, e desejar um feliz aniversário para Sil Arruda, que é uma das organizadoras. Beijo, meus amores, eu amo vocês grandemente, gratidão, viu? E agora sim, hã? Meu convidado já está aqui ao meu lado, com todo o prazer do mundo. Gente, ele é tudo de bom, vocês vão saber um pouquinho da história dele. JP João Paulo Mantovani, lindo, modelo, empresário, ele vai contar um pouquinho de tudo e apresentador. Boa noite, meu amor, prazer te receber aqui. Boa noite. Você tá bem? Bem, muito melhor agora. Gente, dá uma olhada, vocês vão ficar, né? Vocês vão ficar comigo, hein? É um prazer, assim, inenarrável estar aqui no seu programa. Te agradeço pelo convite. Menino, nós estivemos juntos em um evento. Isso. Que semana passada nós... Ah, não sei se foi semana passada ou na outra que nós mostramos, que foi uma feijoada, né, do Seba Vieira. Do Seba, porque é meu amigo há anos. Sério? Eu conheço o Seba desde a época que eu fazia teatro, junto com a minha faculdade de Direito, olha só. Temos mais alguma coisa em comum? Gente, ele também fez Direito, ele também é apresentador, também modelo, enfim, temos várias coisas em comum e ele tá aqui um pouquinho pra contar a história dele, falando nisso tudo, nesse passado todo. Como que começou tudo isso, menino? Olha, começou da minha vida profissional, começou muito cedo. Eu tinha 13 anos de idade, quando meus amigos... Tinha um amigo da minha rua que tinha... A família inteira dele era de atores. E ele já fazia alguns comerciais, era tudo bonitinho e tal. E aí as irmãs dele queriam, não, você também tem que ir, que você tem que ir, você tem que ir. E eu acabei indo, falei, pô, que legal, pô, já faz lá figuração, comercialzinho aqui, outro ali. Em 13 anos já? Você já era bonito? Olha, eu me achava bonito, mas quando eu vejo nas fotos, eu falo, nossa, eu pareço um mexicano louco. Sério? Não, porque quando a gente é mais novo, a gente tá meio se formando, então, né? Então, a gente acha que é bonito. Né? Quando você olha, você fala, Jesus, eu me achava bonito, pelo amor de Deus. A gente tem que ter um ego, né? Ainda bem, né? Ego lá em cima vale a pena, viu, gente? E aí eu comecei com uma certa brincadeira meio séria. Porque eu acabava comprando minhas coisas, né, na época. Já ganhava um dinheiro, já começava a comprar minhas coisas, as roupas,
tênis, skate, que eu sempre andei, sempre fui muito do esporte, bicicleta e tal. Então isso me ajudou bastante e foi a partir dali que foi meu start. E quando eu tive de, quando eu fiz 15 para 16 anos, eu recebi a proposta para ir numa grande agência, que na época era Metropolitan. E foi quando eu comecei a fazer os primeiros grandes eventos de moda no Brasil. Foi onde eu entrei no mercado de moda, porque eu já estava com 15 para 16 anos com 1,90m de altura já. Eu sempre fui, tive ombro largo. E... aí, passarela, desfilando. Isso, foi o primeiro evento de moda que teve no Brasil, antes de todos os principais agora, que era o principal, que era o Fito Ervas Fashion. Aí veio o Morumbi Fashion e depois o São Paulo Fashion Week. Olha! É a sucessão deles, né? Era sempre do Paulo Borges, a direção do Paulo Borges, idealizador do, dos projetos. E foi onde eu comecei a participar desses primeiros eventos de moda. Só que eu já estava envolvido com a parte de TV junto, porque eu fazia muito comercial. Então, para mim, a câmera era uma coisa fácil, que foi desde criança, né? 13, 14 anos. E aí as coisas foram acontecendo. Eu recebi logo um ano depois a mãe da Jane Albertoni, que já era minha amiga. Linda, né? Lindíssima. Quis me levar para a Elite, na época que ela era scouter da Elite. Aí eu, foi onde eu a tive. A Elite ainda é uma Elite. Das... a Mega, né? Elite, tem sim, algumas... Sim, sim, tem todas. É um mercado que tá esquisito, tá estranho. Hoje em dia, eu falo assim, o mercado de moda, modelo, diminuiu demais, popularizou. Ele teve uma mudança crucial com as mídias sociais. Era mais restrito, né? Era aquela coisa realmente, teste muito difícil, tinha realmente... Nossa, era um pouco mais restrito, o mercado era menor, tinha muito mais trabalho. É, hoje em dia já qualquer, a maioria das pessoas hoje é modelo. Então, sem critério, ok? Virou. Já mudou, né? Mudou. E a parte de mídia social em 2010, até um pouquinho antes, mas 2010 com a entrada do Instagram acabou diminuindo muito o trabalho. Uhum. Porque começou a se tornar um trabalho praticamente de uma blogueira. Então ele foi matando um pouco o trabalho de modelo. Mas coisas da modernidade a gente não pode... Temos que acompanhar, não, né, na verdade. Mas acho... assim, você sabe que eu acho que essa parte de... Eu acompanho o São Paulo Fashion Week, porque eu faço várias matérias em relação a isso. Gosto de moda, gosto de falar de moda. E eu acho que, assim, também é um mercado bem restrito. Passarela, ainda fotos não, né? Essa parte de fotos é mais tranquilo. Sim, sim. Mas o mercado de passarela ainda não, é passarela bem... Não, ainda tem, porque a alta costura, né? Ela busca isso, né? Ela busca esse tipo de pessoas exóticas, diferentes, para realmente ser um diferencial da marca dele. Então, fora, a gente recebe muita influência de fora. Como eu já morei fora também, morei então, muitos anos. Você morou, eu vi que você morou muitos anos fora do Brasil, modelando. Desfilando. Nossa, você imagina que bagagem toda. Morei na Rússia, assim, grosso modo mesmo, eu já morei na Rússia, Milão, na Itália, e Lisboa, em Portugal. Nossa. Lisboa eu fiquei um ano e Milão eu fiquei um ano. Aprendeu a falar idiomas diferentes ou só italiano, arrisca? Não, italiano não. Gente, fala. Italiano é lindo, né? Idioma lindíssimo. Parlato un po' anche. Olha lá, ele fala um pouco, hein, gente? Ele fala um pouquinho. É, até o russo. O russo, pelo amor de Brilliant. Deus. Brilliant, Shen Priatna. O mínimo, pelo menos pra segurar, você sabe, né? Passar fogo, não, não, isso não era passar, só não, né? Não, fiquei 3 meses lá, muito pouco, que eu não dava pra aprender muita coisa. Mas é maravilhoso, não é? É lindo, poder ganhar Moscou, essa bagagem profissional. É muito legal. Isso era uma coisa que a moda em si dá uma abertura pra você poder viajar, trabalhar em qualquer lugar que você esteja. Porque é a minha imagem, minha ferramenta de trabalho era a minha imagem. Então, independente do lugar que eu fosse, eu conseguia trabalhar. Então, eu consegui conhecer praticamente muitos países, quase a Europa inteira, depois viajando, né? Porque... E tem alguma história assim, muito, muito radical, muito engraçada, alguma coisa assim que você lembra, algum momento bem marcante? Fora? É. Assim, quando você era modelo. Você modela ainda hoje? Você desfila? Faço ainda algumas coisas, ainda algumas bem, coisas. Bem pontuais. Bem que se valer a pena, né, gente? O homem empresário tá com tudo hoje, viu? É, hoje a gente não tem mais tempo pra isso. Eu tô com o tempo muito cheio, minha agenda tá muito lotada. Eu nunca consegui ficar parado só com uma profissão. Tanto que quando eu trabalhava quando eu tava estudando faculdade de Direito, eu me formei em 2001.
Eu já advoguei, né, na verdade, que eu fiz estágio um ano e depois eu advoguei o outro. Mesmo assim, eu conciliava com o modelo, aí não dava tempo de fazer os duas, porque elas não se casavam, porque precisava de um dia inteiro. E moda também, na época, me tomava muito tempo. Então, eu fui para onde realmente eu tinha mais retorno financeiro. Então, eu continuei com moda, comecei a trabalhar com compra e venda de carro, cheguei a abrir uma loja com um amigo meu. E aí foi quando eu fui pra Europa, que eu tinha terminado com uma namorada, falei, quer saber, é a hora. Sempre assim, né, mulherada? Tchau, fui, nem me viu, foi fazer sucesso lá fora, voltou arrasando. Aí foi em 2008 pra lá. E 2008. Quando eu voltei, aí foi, minha bagagem lá foi monstruosa dentro de histórica. Historicamente falando, eu gosto muito de leitura, desde a época de faculdade, sobre filosofia, história, que na época de escola me dava sono, aula de história. E depois, quando eu comecei a estudar o direito em si, quando você começou a conhecer sobre os filósofos, sobre sociologia e tal, política, porque meu pai é uma pessoa também muito culta nessa área, então eu batia muita coisa com ele, e eu fui pegando essa bagagem dele e automaticamente fazendo a minha. E aí eu comecei a ter mais interesse nisso. Então eu lia bastante, até hoje eu leio bastante, gosto muito de política. E até assim, o fato de você ser muito comunicativo, você sabe que eu fiz direito também. Ah. A gente tem uma história super parecida, sabe? Porque eu fiz mil coisas e tentava conciliar tudo ao mesmo tempo. Professor, pelo amor de Deus, eu vou viajar, eu vou fazer show, eu vou gravar. Já trabalhava com comunicação, com televisão, com eventos, com shows. E aí eu ficava pedindo, pelo amor de Deus, uma única chamadinha, sabe? Uma presencinha na lista. E assim eu cursei direito, fiz, menina, sabe o que eu fiz também? Fui convidada pela promotoria, na época, para fazer estágio. Fiz no tribunal de júri, no tribunal do júri, foi maravilhoso, uma experiência ímpar, única. Mas não era minha. Somos comunicativos, né? O contencioso em si não era minha praia. A barriga no balcão, aquela coisa, eu não me sentia muito feliz fazendo o que eu estava fazendo. Esse foi o ponto crucial, porque eu acabei largando. Óbvio, ficou uma bagagem, ficou um leque de opções, de cargos públicos e tal, apesar que hoje está meio baixa, né? A nossa crise ética e moral um pouquinho do país está meio ruim, tá, mas eu acho que a gente está numa erguida boa. Acho que esse ano vai ser muito bom para a gente. Ano de eleições, né? Estamos no caminho certo. Qual que é o seu conselho para o público? Ele gosta muito de política. Ele estava me contando aqui que ele é inserido um pouco na política, ele entende um pouco. Por sinal, porque já trocou umas ideias comigo. E o que você aconselha assim, as pessoas a leitura, no momento desse que o país está vivendo? A política em si, ela está numa crise ética, né? Porque é o famoso toma lá da cá. Onde você, para aprovar um projeto, você tem que dar, oferecer alguma coisa e ter algo em troca. Precisa acabar com essa parte. A base dela estruturalmente está ruim. As empresas que estão todas coligadas com o governo é as que ganham mais dinheiro, que tem aquela propininha, ou o país do BV, né, que você paga e então tem um retorninho. Tem que acabar com essa base, essa coisa é cultural. É cultural. E a partir daí que as pessoas começaram a entender um pouquinho mais disso, começar a ler um pouquinho mais das bases, sobre essas brigas de direita e esquerda, leia as duas e tome sua própria conclusão. E por favor, vamos votar, é a nossa arma. Apesar que eu não confio muito nessa urna eletrônica. Não confio nessa urna eletrônica. Tanto que ela só tem na Venezuela e nenhum dos países desenvolvidos usam esse método. Precisava de uma... Já foi aprovada essa lei do voto impresso, só que não... Infelizmente eles estão falando que vai ser só 5%. Pô, tem que seguir a lei já. Gente. Os caras aprovaram 3 bi para campanha dos próprios políticos, que não vai precisar. Principalmente com a internet, que já tomou o mercado. Hoje em dia, essa eleição, 70% vai valer da... principalmente das mídias sociais. Então você nem precisaria mais do horário político, campanha política, aquilo ali automaticamente é uma enganação, é um marketing em cima da coisa. Eu quero ver a pessoa falar a verdade, de peito aberto. Então não precisava disso, acho que o principal seria o voto impresso. Mas eu acho que o principal também é a pessoa ter consciência na hora do voto, né? Esse tema de política ser um tema super complicado, complexo, cada um pensa de uma forma,
Mas o mais importante de tudo é ter consciência no voto. Porque exatamente. Está nas nossas mãos. É a nossa país, arma. É a nossa arma, ok? Eu quero saber quem está na live, produção. Já temos, deixa eu ver. Traz aqui para mim. Gente, entra, manda perguntas pro meu convidado. Obrigada, vamos ver aqui. Eita, já tem um monte de gente. Vamos ver o que vem aí. Fábio, ai, a gente já falou com o Fábio. Fábio Aislan. Eu amo tanto, obrigada, viu? Sempre pelo carinho de vocês. Aliás, muita gente que eu quero mandar beijo. Randerson Pereira, também é um grande amigo. São companheiros todos das redes sociais. Ó. A galera que nos acompanha sempre. Paty Souza, um beijo. Cristiane Pinho, milhares de beijos pra vocês. Quem mais tá aqui? Lois Lane, a Deia ama. Ó, mulherada do Papo de Sofá, cadê geral? Cadê todo mundo? Meu convidado está aqui esperando por vocês. Aliás, qualquer dia, você aceita o convite de lá? Claro. Ó, oh, meninas, olha aqui. Com o maior aqui, prazer. Ó, ele tá falando aqui, ó. Quando com tiver. Com o maior prazer, é só convidar. Papo de Sofá, quando tiver um evento, ele vai, hein? Quem mais tá aqui? Quem mais? Cissa Cabrini. Cissa, linda, te amo. Você é linda. Tá sempre também comigo. Renato. Ah, deixa eu falar com o Renato. Renato chegou. Eu vou convidar aqui também. Ele aqui, meu convidado. Depois eu vou te mostrar uma música dos meninos. Carregado de amor, Renato. Ele tá aqui, ó. Renato Giovanelli tá aqui na nossa live. Obrigado pelo carinho, força. Amei o clipe, amei. Depois eu vou passar pro meu convidado aqui, o JP. Ele vai curtir também. Pedir pra todo mundo ir lá. Convida a gente pro show, irmão. Ah, é, menino? Quando tiver um show aqui, ó. Quando tiver um show, chama a gente. É, chama nós, que nós vamos comer o chama a gente. Iremos com o maior prazer também. Né? Érica, um beijo. Rita de Castro, tá todo mundo aqui, ó. Podem fazer pergunta à vontade, mas antes eu quero saber do meu convidado como foi essa transição, porque ele já contou um pouquinho da vida dele, mas essa transição para ele virar apresentador, né, já que ele é tão comunicativo. É, pouquinho. Como que foi isso aí, menino, virar apresentador? Olha, minha base era no teatro, logo que eu fiz a faculdade de Direito em 1997, depois de 2-3 anos eu fiz um curso de teatro junto, e fui para... fui pro teatro, minha base é do teatro, e onde eu fiz algumas peças profissionais, fiz o teste, passava, fiz 3 grandes peças de teatro em São Paulo, e onde foi minha base mesmo, eu já fazia parte por causa do direito. Uhum. O teatro ajudou também para o direito, quando você vai conversar com um juiz ou alguma coisa do tipo, você entra... Então você precisa, aquilo é bom, acho que todo mundo deveria fazer, porque essa parte da comunicação é muito importante para qualquer profissão. E então eu já tinha essa base de estudos. Quando eu voltei da Europa em 2010, eu montei uma produtora de foto e vídeo, eu tinha já uma ideia antiga com outro amigo meu que era fotógrafo, a gente montou uma produtora de foto e vídeo, para captar todos os clientes que a gente já tinha com meus 20 e poucos anos de trabalho como modelo, né? Uhum. Então eu sempre acabava solidificando o meu contato com os meus clientes. Então, automaticamente, quando eu servia mais um serviço para eles, eu comecei a ter esse cliente dentro da produtora. Você tem até hoje essa produtora, eu tenho, né? Até hoje. E logo na sequência já veio a proposta para apresentar um quadro específico dentro do programa da Ana Hickmann, que é a Jaque Mello, que era a produtora de moda lá dentro da Record. Ela idealizou esse projeto desse quadro, que era um projeto de transformação da mulher, que chamava Toda Mulher é uma Diva. E foi onde eu tive a reunião de pauta com ela, com o diretor geral, onde ele falou que já era um projeto, é um piloto valendo. Eu falei, vamos tocar o barco. Já tenho base, vamos embora, isso aí é o de menos. Aí eu tive um outro grande diretor que eu agradeço assim, imensamente, que é o Clayton Demarque, que foi meu diretor de externa, que ele me ajudou muito no início para você ter essa coisa dinâmica de apresentar e de pegar as coisas, pegar uma pauta, depurar e tal. E ele me ajudou muito para me tranquilizar, ele era um diretor muito solícito às coisas, me direcionava exatamente para onde precisava,
eu aprendi muito com ele, aprendi muito, muito, sou muito grato a ele, ele é um cara que eu levo de amizade, assim, até hoje. Olha que legal! Até hoje, eu tava até conversando com ele um pouco mais tarde, que eu tenho um outro projeto também. Você vai querer saber desse projeto. E aí eu fiquei 3 anos... É ele que vai fazer com você esse projeto? Não, não. Não sei. A gente ainda... Tá tudo em aberto. Tem muita coisa aberta. Já, precisa saber. Tem muita coisa. Ele tá com muita coisa boa pra esse ano aqui, hein? Vocês vão saber muita, já. Muita, muita mesmo. E aí eu fiquei 3 anos na Record, apresentando esse quadro, Toda Mulher é uma Diva. Onde eu peguei toda essa bagagem. Só que automaticamente aí o quadro acho que ia acabar e esse meu mesmo diretor falou, pô, por que você não faz a Fazenda e tal? Boa! Galera, vocês lembram desse menino, desse moço na Fazenda, participante da Fazenda 8, né? 8. Como que foi isso pra você ir pra Fazenda? Então, olá! Olá! Xadrez e tudo, hein? Na Fazenda. Como é que foi isso? Então, como eu tava na TV, meu diretor me indicou, falou, a gente não sabe até onde vai andar nosso quadro e por que você não fortalece seu nome aqui dentro pra firmar, virar, você vai virar a prata da casa, todo mundo, ele me falava que as pessoas falavam bem do meu trabalho lá dentro, todos os nossos diretores, o Vildomar, que era o diretor-geral, que é muito bacana, um beijo, muito legal, o Vildomar é muito gente boa, um abração pra ele também, conheci ele... Ele casou com uma amiga minha que trabalhava de modelo e ele é uma pessoa super humilde. Eu não sabia quem ele era quando eu conheci. E eu conheci ele num trabalho que a gente fazia e a gente ficou amigo assim. Mas você já trabalhava com ele? Não trabalhava. Não trabalhava ainda com ele, nem sabia o que ele fazia. Aí depois que a gente começou. E aí eu falei, pô, que bacana e tal. E a gente automaticamente deslanchou uma amizade lá também na época da profissional, né? Mas foi muito bacana. E aí esse meu diretor de externa, o Clayton, que falou, pô, vamos lá, vamos conhecer a direção lá. E eu acabei indo direto com ele, conheci as meninas, elas gostaram muito do portfólio, do que eu tinha de história. E aí acabou entrando. Chamaram. Foi muito bacana. Assim, eu tinha medo disso, porque realmente é uma exposição grande, né, da sua vida. Porque o dia a dia é diferente, né? Assim, eu entrei muito tranquilo. Porque eu assisti as primeiras, eu acabei assistindo, tem vários amigos meus que já participaram, Jonas, Bambam, e teve bastante gente que eu já tinha conhecido. Eu não era muito fã assíduo desses programas de reality show, não, eu confesso, não era muito assíduo. Mas às vezes é uma coisa que te cativa, né? Você depois quer saber e tal. Você por isso que às vezes até. E por conta de trabalho também, não consegui acompanhar. Mas quando veio, eu falei, olha, eu tô numa fase de vida bacana, tranquila, não tô desespero pra nada. E eu aceitei assim de corpo e alma, eu falei, eu vou entrar, sempre fui uma pessoa equilibrada, de base familiar. Então eu não via assim, nossa. E qual foi a maior dificuldade de você estar lá dentro? Realmente a maior dificuldade é você ser você mesmo? Não, porque lá eu fui, né? Eu sou o que eu fui ali. Mas a galera joga, né? Ou não? Muito, muito. Você percebe que as pessoas fazem muita coisa plantada. Elas fazem praticamente um personagem. Você percebe que ela começa a fazer as coisas já voltadas, focadas pra câmera. Ela já vê a câmera onde tá e quer fazer a coisa voltada pra câmera. Vocês sabem onde tá cada câmera ou não? Sim. A gente sabe. Tem os espelhos. As câmeras externas e os ninjas, né, que ficam lá com a touca de ninja, lá só o olhinho pra fora, filmando algumas das nossas atividades. Sim. Mas você esquece, realmente você esquece. Você esquece dia mesmo. Dia é outra história, né? Mas o mais difícil de você estar lá dentro é você não ter os seus próprios horários, porque como é um programa de TV, você tem uma certa dinâmica interna de você passar de um lado para o outro, precisa arrumar a casa, então você precisa ficar fora, aí ou não, agora você precisa ficar dentro, não pode ficar fora. Um compromisso de horário. Um quarto dividido nossa, com 16 acho que isso pessoas. Pra mim é a pior parte. É um banheiro dentro da sede, um lá fora, é complicado no começo, a parte de limpeza, eu sou muito ligado à limpeza, então é uma coisa que me incomodava bastante.
Você saiu então, quando, assim? Na última semana. Nossa, olha aqui, o Luiz Carlos está dizendo o seguinte: eu assisti ele na Fazenda, ele deveria ter ganho o prêmio. Oh. Também acho, gente, eu conheço esse menino agora. Como assim? Vamos eu voltar. Também. Você participaria de novo? Olha, hoje em dia eu não sei mais, tinha que ser uma proposta muito boa. É. Tinha que ser uma proposta, porque eu tô com um projeto da minha empresa que tá, assim, tá tomando muito meu tempo. Eu tenho uma loja de sapatos também. Você tá de brincadeira, feminino? Feminino. Não sei se você conhece o Roberto Chiro. Gente, eu tenho problemas. Conhece o Roberto Chiro? Já ouvi, claro. Então, ele foi o Brasil, ele trabalhou a história dele inteira junto com o pessoal da Jorge Alex e ele montou a dele. E eu já trabalhava como modelo com ele há 20 anos, quase 20. E aí ele que fez assessoria para abrir minha loja. Então, produção, coloca as redes sociais do JP, é verdade isso aí, coloca, porque a mulher, ó, são muitas atividades dele, acompanha pelo Instagram, né? No Instagram tem Instagram tudo. No Instagram tem tudo que vocês precisam lá saber. Tem. Eu publico bastante coisa da minha loja, da minha empresa de cosméticos, que é uma empresa nova. Eu quero saber dessa empresa de cosméticos, porque é o seguinte... Estivemos juntos conversando, ele me mostrou um portfólio que é a coisa mais linda do mundo. Nossa. Assim que ele lançar os produtos, ele vai trazer aqui, porque mulherada, para os homens, ele representa a parte masculina dos produtos. É. Que é a coisa mais linda do mundo. Só a embalagem, só a plástica do material já é lindo. É. Deve ser gostoso, cheiroso, produto top de linha no mercado. Conta um pouquinho dessa sua novidade para agora em 2018. É assim, eu recebi uma proposta para ser o embaixador dessa marca, que chama Gaomen, que é uma marca masculina. A pessoa que me fez a proposta, ela está 35 anos no mercado e é praticamente da minha família. Eu considero ele como um tio, ele me pegou no colo desde pequeno. E, assim, eu confio nele cegamente, até para questão de negócios em si. Mas ele me fez a proposta para ser o embaixador da marca masculina. Só que a coisa foi tomando uma proporção tão grande que tem a outra linha feminina, que é a Lofcine, que é toda a base de capsaicina, que é uma das substâncias da pimenta. Então ele faz toda essa parte, com esses 35 anos de know-how dele, ele já trabalhou nas principais empresas do mercado de cosméticos. E ele idealizou esse produto com muito carinho. Muito. E aí eu entrei nesse processo final do acabamento em si, da parte de imagem. Então, quando ele me fez a proposta, eu falei, eu tenho muito mais a agregar à empresa na parte de marketing e imagem. Claro. E eu vi que era com muito carinho. Quem produz as nossas bases é a melhor empresa nacional, as nossas fragrâncias, toda a parte de química, parte de distribuição, logística, ele idealizando na parte comercial. E foi onde eu tive uma, assim, eu fiquei muito feliz pelo projeto em si. E eu fiz uma proposta, como eu vi que tava tão bacana os produtos, não só a parte masculina quanto a feminina, eu falei, eu não quero ser só a imagem dessa empresa masculina. Eu quero estar dentro do processo. Foi quando eu fiz uma proposta para ele e adquiri uma parte da empresa inteira. Sócio. Então hoje em dia eu sou um dos sócios da empresa. E tanto na masculina quanto na feminina e da idealização dos novos projetos, que a gente vai lançar uma linha absurda, absurda, absurda. Deve ser um prazer pra cá, completíssima. Inclusive, quem que é a cara feminina da empresa? Quem? Minha querida, Giane Albertoni, queria mandar um beijo pra ela. Giane Albertoni, linda, princesa, quem minha sabe um dia, né? Minha queridíssima, deu a honra de ser a embaixadora da parte feminina, ela é uma amiga minha de longa data. É, adoro trabalhar juntos. Muito, né? Lá atrás, 1900 e bolinha. E nossa, pra gente foi um crescimento absurdo na parte de imagem, da parte feminina da Lofcine, e que subiu muito o nível do nosso produto, independente dele ser muito bom. Eu falei, precisava associar uma pessoa muito bacana, que foi top model, que ainda é linda. A menina tá. Sim, cada ano que passa, beleza, ela envelhece, né? Ela fica mais bonita. É. E ela é super profissional, eu gosto muito dela, que ela é muito profissional. A assessora dela, Renata, também, extremamente profissional, fácil de lidar. Isso conta muito na hora do trabalho, de você desenvolver um projeto, de você estar com pessoas que realmente vão somar para você. Que vestem a camisa do produto. E que somam, que são fácil acesso, que se doam também pela coisa. E aí a gente teve um processo de agora a gente está
desenvolver as linhas. A gente está em processo de negociação com algumas pessoas do futebol, da parte masculina, da parte feminina, de alguns grupos de música. É, tem um pouquinho muita de cada coisa, setor, exatamente. Né? Que aí eu, dentro do processo, na parte de desenvolver um produto, eu já linko uma imagem. Então eu faço essa parte de criação da imagem. Eu quero que você traga tudinho aqui pra gente. Inclusive, na próxima vez que ele voltar, lançando esses produtos, nós vamos sortear alguma coisa pra você que tá aí nos assistindo. Com certeza. Pra vocês experimentarem um produto que vocês vão amar, eu tenho certeza. É. Porque ele é mega criterioso, super muito detalhista. Inclusive, tem gente aqui perguntando, ele dorme? Tudo isso que ele faz? Qual o tempo? Cris, eu vou perguntar se ele dorme. Eu durmo bem, viu? Eu já fui do bagunceirinho das noitadas. É, mas de bons anos pra cá, depois que eu saí da fazenda, me deu uma boa balançada de vida, de você falar, puta, eu não preciso, não quero mais isso pra mim. Você começa a repensar, aí minha filha nasceu, né? Minha filha vai fazer 9 meses agora, dia 14. Nossa, que bebezinho! É, tá. Sério? Como ela chama? Antonella. Antonella, você tá apaixonado, né? Completamente. Gente, nossa, eu imagino. Nossa, entra nas minhas mídias sociais, vai dar uma olhadinha nas fotos. Só tem Antonella? Tem seu olho, claro? Não saiu. Ô, gente! Mas foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Foi um presente de Deus. É um presente de Deus, é um negócio muito louco assim na vida. Te dá uma balançada tão forte. E é um amor que vai inflando dentro de você que parece que você às vezes esquece da vida. Eu fico com ela, nossa. Eu me policio pra ficar bastante com ela, como eu não tô mais com a mãe. Eu me policio de ficar muito com ela, pelo menos uns 2 dias da semana, durmo com ela. Eu faço tudo, eu faço as papinhas dela. Você é paizão, você troca, você dá banho, você faz tudo? Tudo, desde o começo. Gente, olha só, o homem é completo mesmo, além de tudo, hã? Paizão, que cuida. Eu que faço as papinhas dela. Sério? Eu faço tudo, faço pra semana, dou pra mãe. Toma, mãe, pra você. Eu sempre usei. Aliás, um beijo pra ela, né? É, Li Martins. Beijão. A gente ficou muito amigo, a gente tem uma amizade muito legal, muito tranquila, né? Uma paz. Né? Ela é muito bacana. Pelo filho, ela é, né? Muito bacana. Vale a pena pela criança. E me deu o melhor presente da minha vida. Isso aí, você é grato. O Fábio tá perguntando, o Fábio Santos, esse ano você pensa em atuar em novela? Será que dá tempo? Então, minha empresária é do Rio, a Claudinha Magalhães, queria mandar um beijo pra ela também. Claudinha! Beijo, Claudinha! Obrigada, beijo, Claudinha, de ter deixado esse menino vir aqui comigo. Muito obrigada, agradeço. E, assim, ela tá com vários atores na Globo, ela tem umas parcerias muito legais com uns produtores de elenco lá. A gente até tava conversando sobre esse ano. É, mas como eu tô com essa empresa que tá me tomando um bom espaço, a minha loja... Até se pôr tudo no eixo, né? Pôr pra andar tudo. E tanto que, assim, a gente vai fazer as primeiras ativações da minha empresa, tanto que, assim, é uma coisa muito boa pra quem quer comprar esse produto. É, principalmente pela nossa situação, que eu gosto da política, sociologia, e um dos focos nossos de venda, que a gente realmente não vai pro mercado convencional. A gente optou em ter o nosso sistema de venda no marketing multinível. Ah, legal. Por quê? Porque a pessoa, hoje em dia, você vê a quantidade ganha de pessoas desempregadas. Com isso, claro. Aí se torna uma oportunidade da pessoa também ganhar dinheiro sem ter muito investimento. O investimento é baixo, porque é no produto. E é um produto que você tem um bom marketing, um markup bom de venda. Consegue vender muito fácil. E você consegue ter um lucro. Gente, produto bom tem venda fácil. E é uma oportunidade para as pessoas que estão em casa vendo isso, porque é uma oportunidade da pessoa ganhar o dinheiro. É, às vezes ela pode ser uma pessoa física, sabe? Ela não precisa ser necessariamente uma empresa para comprar, um distribuidor. Ela entra no nosso sistema, que a gente vai começar a fazer as primeiras ativações para a semana que vem. Provavelmente na semana que vem já está fazendo as primeiras ativações do primeiro nível que vai entrar abaixo da gente. Então são os revendedores, a gente já tem propostas. Então é a hora da galera entrar. Exatamente. E aí já tem os produtos para o pessoal já ter? Já. A gente já tem, assim, a gente, de estoque, só falar um pouco de números da nossa empresa. É, só na parte de estoque de produto, que já está pago, a gente tem quase perto da casa de 3 milhões, só de estoque já estocado para venda. Uau. A nossa estrutura física é no Nova América, nossas salas comerciais são todas próprias também, em
Então ela entra no ativo da empresa. É, então só de ativo da empresa, a gente está falando de uma empresa que já antes da primeira ativação estava avaliada em 6 milhões. Bom, já é um sucesso, né? E fora a parte da diretoria que a gente ainda está acertando, fora os sócios, a gente ainda vai fazer a divisão dos focos, que já tem, na verdade, mas para a semana que vem a gente já vai fazer as primeiras ativações e é uma oportunidade ótima para as pessoas ganharem dinheiro. A gente já teve 30 propostas de distribuidor oficial, a gente já está com uma proposta para vender os nossos produtos na África do Sul. Gente, corre fazendo, então, é verdade isso aí, porque quem chega primeiro nesse tipo de negócio se dá bem, hein? Tô abrindo mercado em Portugal, eu vou para lá agora em junho, para Portugal, para fazer uma reunião com uma pessoa de uma empresa de marketing direto, que foi um dos meus amigos que eu tive a honra de conhecer lá quando eu morei um ano em Portugal, e ele tem uma empresa exatamente de marketing direto, então a gente vai fazer uma negociação para ver a nossa parte de ativação de processo dentro de Portugal e da Itália. Então a gente tem já 3 países. É mundo o projeto. É, o nosso projeto é virar multinacional. A galera tá falando aqui que realmente você é muito bom de marketing. E também ele é um pouco político. Para quem tá perguntando aqui se ele vai entrar na política, ele já é um pouco envolvido na política, mas acho que para esse ano não, né? Não, esse ano provavelmente não. Esse ano não. Esse ano eu gosto muito da leitura, eu não gosto muito de se engajar muito com isso, porque acaba tomando partido de algumas coisas e são coisas assim que eu prefiro não envolver junto com a minha imagem mais. Legal. Mas eu sou muito proativo ao Brasil. Eu quero que as pessoas cresçam, que acabe com esses impostos, com a roubalheira que tem. Esse tipo de negócio seu, dessa sua empresa, com certeza vai dar oportunidade para muita gente que precisa trabalhar. Ela simplifica. A parte de marketing multinível, ela simplifica, porque você sai do formato CLT, que hoje em dia ela trava um empresário, como a gente. É, difícil. Para eu contratar um empresário CLT, um vendedor CLT, eu tenho que pagar uma série de impostos, garantias que você inviabiliza o negócio. A contratação de uma pessoa. Com certeza. Agora, quando a pessoa não é CLT, que é a parte de marketing multinível, a pessoa entra, ela pode ser pessoa física ou jurídica. Então ela abre a própria empresa, ela entra no Simples, que é 6%, ela compra, revende produto e paga uma porcentagem dela de 6%, que é o Simples. E que não é nosso, né? Do governo, que tem que fazer essa E a pessoa não tem custo, também. Aí ela paga não o INSS custo, dela e ela tem dinheiro. E o marketing multinível é bacana, porque automaticamente você divulgando os produtos e a empresa, ela colocando pessoas lá, ela vai ganhar um comissionamento em cima dessas pessoas que vão entrando também. É bem legal, vale a pena, viu? O nosso sistema é maravilhoso lá. Segue no site lá, o www.fixocosméticos.com.br. Sigam e tenham as informações. fixocosméticos.com.br. Ok, só que é o seguinte, estão dizendo aqui que você é galã, claro, né, gente? Eu não sei, estou perguntando se você cozinha, se você precisa de uma contadora para a empresa, a Cris. Se você tem defeito, se tem algum defeito, olha... Ninguém é perfeito, eu tenho os meus, eu tenho que admitir, eu tenho os meus defeitos. Às vezes meio cabeça dura. Sim, coisa de homem, erra, né? Os efeitos naturais de um homem, mas vocês vão ter a oportunidade de vê-lo já, logo menos, em um projeto todo especial, na telinha novamente. Pra quem tá perguntando de novela, não vou te ver, vai sim, conta um pouco. Então, mais um projeto pra 2018. Mais um projeto pra 2018, pra junho. Pra agora, ó, meio de ano. É junho, julho, agora eu me perdi na data, mas é junho ou julho. Preciso até olhar lá olha que cabeça de vento. Mas você sabe que você vai voltar aqui. É muita aqui informação pra contar bem, isso, claro. Claro. Não, antes gente, eu venho aqui, lógico. Gente, você tem que voltar. E eu acabei recebendo pro nosso network de TV, tudo. Eu acabei tendo contato com a produção desse programa. Acabei conhecendo a apresentadora, que também é idealizadora desse programa. Uhum. Ele chama Saúde Você. Uhum. Ele já existe. Esse programa já existe, já está 3 anos no ar na Record News, às 9 horas da manhã. Aliás, vamos mandar um beijo para toda a galera da Record News, da Record lógico. Mesmo, eu tenho grandes amigos lá dentro. Eu amo, a Record é minha casa, eu também. Não quero sair. Beijo para todo mundo. E o que aconteceu? Eles
estavam num projeto há 3 anos, que é o que eles já fazem há 3 anos, com o estúdio e entrevistando médicos, especialistas na área, falando um pouquinho dessa área dele, das doenças, da prevenção. Então ele já tem um formato meio pré-definido. E aí teve uma proposta de aumentar esse programa, para ele começar a ter um pouco mais de dinâmica. E foi quando eu tive contato com eles. E eu sou da parte de criação. E foi onde eu falei, poxa, esse projeto dá para crescer muito, dá para a gente evoluir muito. Até pela produtora que eu tenho, eu gosto muito da parte de escrever, da parte de dirigir também um pouco. E essa parte de criação, eu falei, poxa, e saúde está muito em alta. Muito. Saúde, bem-estar, esporte, corpo, tá muito em alta. E não é que é em alta, é para a saúde em si, não só pela estética, mas pela saúde em si. Eu sou esportista desde novo, sempre fui ligado ao esporte. Meu pai foi esportista também, jogou vôlei até na seleção brasileira juvenil. E eu sempre joguei basquete a vida inteira, andei de skate, bicicleta, sempre fui de muito esporte. Então é uma coisa que também está comigo, automaticamente eu tenho isso na minha veia, que meus pais também são. É muito fácil falar do que a gente entende, né? Daquilo que a gente... Eu li a respeito também de algumas coisas, de treino, nutrição, amigos meus que são professores, também batia muita conversa com eles, de trocar ideias e tal. Então foi coisas que eu acabei tendo, a gente tem um projeto na mão para a gente acrescentar muita coisa, até para a parte que eu fazia. Da Record, que é a parte de transformação. Então, o que a gente faz lá? A gente vai começar a fazer coisas para o programa ficar mais dinâmico, a gente vai fazer mais externas, a gente vai sair do estúdio, vai fazer agora numa casa, numa sede, para ter bastante lugares para a gente fazer dentro do projeto, trazer mais convidados. Pra sempre gente... com o tema, né? Um programa focado Exatamente. Na saúde, estilo focado de vida, bem-estar. É. Então aí entra muita coisa, o bem-estar. Aí a gente vai falar de viagens, a gente vai fazer um quadro de transformação para, de repente, algumas doenças ou de algumas pessoas que estão precisando de algum tratamento específico. Olha, a gente vai lá legal. Fazer essa transformação. Bacana, então automaticamente gera a minha veia dessa parte das benfeitorias que eu fazia no Toda Mulher é uma Diva. A gente só vai mudar o que fazer, mas automaticamente também a gente pode, vai a gente já está estudando fazer também essa parte para as mulheres mesmo, para autoestima, para melhorar a autoestima. Claro, saúde, até beleza, algum, tudo. Ou algum tratamento. Então a gente tem mais esse mês ainda de pelo menos bater mais umas 20 reuniões para a gente começar a fechar as pautas, para a gente já começar a gravar provavelmente em maio. Então final de maio a gente já vai poder estar voltando aí para falar dos detalhes. A notícia boa de tudo isso é que ele acabou de já falar que vai voltar aqui. Então ele está convidadíssimo, intimado para voltar e contar todas as novidades. Queria mandar um beijo também para a Duda Rodrigues, que já apresenta. Gente, o Luiz Carlos está falando que a Duda é a melhor apresentadora de saúde, da atualidade, do mundo, da vida. Ele não perde um, e é verdade, eu também gosto muito dela. Ela é médica patologista. Não, ela é ótima, ela fala com muita propriedade o que ela fala com os médicos. Ela conversa com qualquer setor da medicina. Qualquer assunto médico, ela entra e fala com muita propriedade. Isso é muito bom. Eu vou entrar na credibilidade, muita credibilidade. Segurança no público. Eu vou entrar para brincar um pouco mais. Essa é a parte leve, a parte mais exatamente. Vou fazer a parte externa para fazer... Quando tiver um médico, eu vou para a rua entrevistar as pessoas na rua. O que você acha desse tratamento, alguma coisa? Para eles fazerem lá da rua mesmo, para a gente pegar a pessoa mesmo comum na rua, para saber a opinião dele. Eles, para fazer uma pergunta para os médicos, para esclarecer alguns assuntos. Legal. Muito bacana. A gente está com várias reuniões, a gente vai entrar coisa de viagem. Demais, né? Vai entrar muita coisa. E depois também o programa vai mudando, né? Vai. Você vai, conforme está no ar, aquela coisa vai... Menina, eu preciso te perguntar uma coisa para você ser completo, né? Homem completo, você cozinha? Lógico. Ai, ele cozinha. Pô, mas quem acompanhou na Fazenda sabe, eu cozinho a Fazenda, eu era cozinheiro da Fazenda. Ah, não. Eu fiz até pizza, a massa, eu fazia a massa do pão, da pizza, arroz, você feijão. Tá de brincadeira. Pô, acompanha dos vídeos do YouTube. Meu marido cozinha também, bem. Eles fizeram na minha Fazenda, que eu participei, quando eu fiz a massa da pizza, a gente fez a pizza, a gente fez no forno a lenha.
Aí uma das ações, quando eu tava na roça, quando eu tava na baia, que tinha uma semana que você ficava meio judiado, você ficava lá dormindo com os cavalos. Não, a gente dormia com os cavalos. Na baia do cavalo. Gente. E aí você é obrigado a fazer uma atividade que você precisa fazer, você é obrigado a fazer. E como eu tava ali fazendo pizza, eu tava sempre na cozinha, eles fizeram pra eu montar um forno de pizza. Então a gente fez um forno de pizza. Sério? Onde deu uma... Tava convidado a fazer pizza lá em casa. Meu marido curte cozinhar também, é de cozinha muito. Então daí assim, um faz a massa, outro faz o recheio, tá tudo certo. Perfeito, faz um belo churrasquinho. Ai, churrasco, é que eu amo churrasco, nossa. Também, gente, sou carnívora. Eu também sou carnívora. Você faz dieta, você treina? Como é que é a sua vida assim? É, nessa parte mesmo de treino bastante. Eu gosto de ir pra academia hoje em dia. Eu parei de jogar basquete faz um ano e meio por causa da minha filha, porque na verdade eu tenho 3 hérnias de disco. E eu tava começando a sentir muita dor jogando, porque eu jogo meio forte. Eu jogava a Liga UVB com os amigos meus, que é a Liga Paulista, só que é pré-veterano, e o veterano, que eu já fazer 39 anos, né? Gente, 39 anos, imagina, não parece não, uai. Aí eu parei de jogar basquete, mas eu gosto da academia, meu esporte é academia. Eu vou pra academia, faço 40 minutos de musculação, 20 minutos de aeróbio e vou embora também. Não tenho mais muita paciência, eu já fui mais assíduo da academia. É. Mas pra mim tá ótimo. Você vai mantendo na dieta? E eu mantenho uma dieta saudável. É isso aí. Já normal, assim, eu não sou de muita frescura pra comer. Dia de semana, normalmente, eu já deixo... Eu facilito, eu faço uma comida, deixo na geladeira meio que pronto pra já chegar aí comendo. Uhum. Tento comer a cada 3 horas. Falta de tempo, né, que a gente não mas tem. Eu me alimento bem, treino, então pra mim dá um equilíbrio bom que tô ótimo, assim, me sinto bem, assim, saudável. Certo, com bastante energia, não tenho problema Vamos nenhum. Para a live. Fábio Santos, esse programa ainda vai muito longe, programa top. A mulherada que assiste são todas lindas, apresentadora top. Ai, gente, eles fazem as coisas comigo. Lucélia, eu quero, ó, já trabalho aqui em Paulo Afonso, Bahia, com rede marketing multinível. Oh. Então, já fiquem Pode ligadas. Entrar no site. Isso. Já entra no site, dá para cadastrar no fixocosméticos.com.br. Quando você coloca o CEP, ele vai já te indicar onde você pode comprar. Lá já tem meu nome até lá. Você pode comprar na minha rede. Você pode até participar da minha rede. Isso. Que eu tenho meu nome lá, como a gente... Os sócios colocaram os nomes para seguir da nossa rede. Então pode ser até da minha rede. Poxa, minha rede está lá no site. Vai ser um prazer. Jairo Rodrigues, boa noite, JP. Ele é jornalista da TV R News. Acompanha o trabalho da Dudy. Tenho certeza que vocês dois juntos vai ser estouro, sucesso. Ai, gente, eu também. Obrigado. Um beijo. Luiz Carlos, um beijo também, querido. Quem mais tá aqui? A mulherada do Papo do Sofá em peso. Em peso aqui, falando com todo mundo o seguinte. Quanto tempo nós temos, produção? Ai, nós já estamos encerrando. Eu não falei pra você que é rápido? É. A gente quase não consegue aqui, ó, tricotar com as coisas em dia, menino. Tem mais que voltar ainda, mais vezes, então. Se ficasse aqui falando da vida, pô, 38 anos, 38 trabalhei anos com tantas coisas. É, vou fazer 39 agora, é tanta coisa que eu já fiz, tanto país que eu já morei, que eu já passei, né? que eu já viajei. Então, é aí que eu adoro trazer convidados, assim, com essa bagagem, porque eles passam simplesmente pra você que tá aí assistindo que tudo é possível. Se você acredita em si próprio, você tem um foco, um objetivo, um desejo no coração, Deus realiza. Com muito trabalho, muito foco, tudo é possível, não é verdade? Tudo é possível. Faça com amor. Faça com amor o que você faz, que... Só de se você já ama, já o caminho em si já é a tua felicidade. Alcançar aí é o segundo degrau. É o segundo degrau. Queria te agradecer muito pela sua presença. Eu que te agradeço. Muito obrigada por estar aqui, por ter aceitado o nosso convite. Adorei um pouquinho de você. Adorei nossa conversa. Eu já tô sabendo que você mora pertinho de nós moro. Quando você quiser, você vem? Você baixa aqui, corre aqui, tropecei, contar tudo? Né, aqui. Tô até em contato com algumas pessoas aqui do São Paulo. Provavelmente a gente vai ter algumas coisas aqui da... Eba! Mais com novidades? Mais outras novidades pra nossa empresa da Ponto Fixo. Mais que alguns ótimo. Projetos ele da vai Galman. Voltar. Ele vai Depois voltar. Eu venho aqui falar com detalhe aí. O pessoal vai gostar.
uma pessoa aí bem bacana aí no mercado. Que aí. Legal. Que a gente está em negociação ainda, não posso abrir porque é contratual, mas... Muitas novidades, ele vai voltar aqui, vai trazer os produtos, eu vou sortear para vocês, vocês vão amar. Acompanhe nosso convidado João Paulo Mantovani nas redes sociais dele, que tem todas as novidades ali. Para você que perdeu o programa de hoje ou quer assistir novamente, vai ficar aqui na UTV, nas redes sociais, tá? Oficial da casa, essa emissora que eu amo. Um beijo para todo mundo da UTV. E amanhã, os melhores momentos no canal Deia Cipri. Gente, quero agradecer todo mundo. Sniff, tá acabando, fazer o quê, né? Semana que vem o programa Deia Cipri volta com muito mais. Uma convidada mega especial que na semana, nas redes sociais, eu vou falar quem é, que vocês vão amar. Fique comigo, na próxima semana estou de volta. Amo vocês, obrigada pela audiência e pela presença. Um beijo para todo mundo e até semana que vem. Tchau, tchau.